governar é uma questão de tempo para quem aprender a andar aliançado. Te louvamos, te bendizemos, te adoramos, Pai, nesta noite, rendemos graças. Pai, nós temos ouvido a tua voz de uma forma tão intensa nesses dias, sobre o teu propósito, sobre aquilo que o Senhor quer fazer com a sua igreja nesse tempo, aquilo que o Senhor quer produzir com a tua igreja nesta cidade, nesta nação. Pai, aquilo que o Senhor está produzindo no mundo. E quero te pedir, Pai, que teu Santo Espírito me inspire nesta noite, para que eu possa ser instrumento do Senhor, um instrumento de poder, um instrumento, Pai, do teu Santo Espírito, que possa tocar os corações nesta noite. E, Pai, essa noite seja uma noite de fé, seja uma noite, Pai, onde nós mergulhemos no mundo da fé, aonde nós possamos, Pai, experimentar daquilo que o Senhor tem reservado para nós. Pai, eu te peço, em nome de Jesus, toma a minha vida, toma os meus lábios, toma os meus pensamentos, Senhor, para que eu possa manifestar, para que eu possa traduzir em palavras tudo que o Senhor tem inspirado nesse tempo, em nome de Jesus. Amém. Boa noite a todos. Quero saudar a igreja que está em casa, nos assistindo, nos acompanhando por este meio, né, pela internet. Temos tido a oportunidade de desenvolver este canal pela TV Rica, que temos atingido muitas pessoas, e isso tem sido para nós um privilégio, poder entrar na sua casa. Então, receba o meu cumprimento, receba o meu abraço, a saudade é grande de vocês, eu estou cumprindo aquilo que a vigilância sanitária tem solicitado, então estou sozinho aqui na igreja, ministrando e falando daquilo que o Senhor tem. Mas eu não podia deixar de estar aqui nesta noite, neste período tão especial, dessa intercessão de 150 dias que o Senhor nos inspirou. Então, um forte abraço para Denise, lá em Araguari, para o Lucas, para o Alexandre, para o Léo na Bahia, o Alexandre em Aracaju, e todos os filhos que estão dispersos aí pelo mundo, né? A Arine na Argentina e tantos outros. Quero também hoje, de uma forma especial, falar que hoje é aniversário da minha esposa, da Ana, e que o Senhor continue abençoando a sua vida. Né, nós que nascemos no mês de agosto, temos o privilégio, o mês de agosto é sempre tempo de novos começos. Então que na sua vida também, Ana, seja um ano de novos começos, seja um tempo, uma idade de novos começos, de projetos, de realizações, de vitória, e que nós possamos juntos como casal continuar testemunhando o amor de Deus, desfrutando da família, desfrutando de tudo aquilo que o Senhor nos entregou. Amo a sua vida, em nome de Jesus. Amém. E eu quero ler um versículo, dois versículos, na verdade, que está no livro de Mateus, no Evangelho de Mateus, capítulo 7, versos 7 e 8. Peçam e lhes serás dado. Busquem e acharão, batam e a porta será aberta para vocês, pois todo o que pede, recebe, e o que busca, encontra, e quem bate, a porta será aberta. Então, essa noite é uma noite de buscar, é uma noite de bater, é uma noite que a porta será aberta, pois nós vamos receber do Senhor, porque nós temos buscado, e quem busca encontra,
e quem bate, a porta será aberta. Esta é uma noite em que as portas vão se abrir. Nós inauguramos hoje um tempo, né? E na verdade é uma ousadia minha falar hoje. Isso já começou no dia 1º de agosto, com a intercessão que nós começamos de 150 dias. Vamos estar orando e buscando. E hoje, eu amanheci com vontade de estar aqui. Né, eu tenho estado em casa, tenho estado confinado, tenho cumprido aquilo que a vigilância tem determinado, as autoridades têm determinado, mas hoje, eu amanheci com vontade de estar aqui, né, por aquilo que eu tenho recebido do Senhor. E eu posso dizer que esse tempo é um tempo muito especial. Esse é o tempo em que o mundo, em que o Senhor está fechando um ciclo, está fechando uma temporada que veio aí, posso dizer, talvez do último século para cá, com o secularismo, com o humanismo, com tantas coisas que nós vivemos, com a quebra de princípios, com a quebra de valores, com o distanciamento aparente do homem de Deus, porque na verdade essa angústia do homem, essa busca do homem pelo prazer, na verdade é porque ele está vazio de Deus, e ele tem buscado ver se encontra Deus em todas as coisas, ver se encontra Deus no vício, no prazer, no poder, no dinheiro. Mas hoje, né, esse tempo, esse ciclo tem sido fechado. E depois desses dias, nunca mais o mundo será o mesmo. Depois desses dias, as pessoas vão começar a ter uma nova consciência de vida, como houve uma consciência nova pós-guerra, né? Pós a Primeira Guerra Mundial, após a Segunda Guerra Mundial, despertou a humanidade para uma nova consciência. E isso, nós vamos ter o privilégio de viver isso. Nós vamos sair disso maior e mais forte. As pessoas estão entendendo quais são os valores da vida, qual é a importância da família, qual é a importância da sua fé, daquilo que o Senhor tem ministrado por tanto tempo, a importância da igreja. Os números nesses dias são números impressionantes. O que tem acontecido com as pessoas? A palavra bilhões se tornou corriqueira nesse tempo. É a empresa que perdeu tantos bilhões, companhia aérea que fechou, empresas, quase que empresas seculares, em termos de idade, nesse período fechou, esse tempo que se encerrou nesse ciclo. Então, o mundo nunca mais será o mesmo. Nós podemos ver nesse tempo a oportunidade de ver o que na vida é importante. Que de todas as coisas o que resta, aquilo que é imutável, nós estamos vendo e assistindo isso nesses dias. E que nós estamos nesse período. Isso não é Deus que mandou, Deus não manda a morte. Mas Deus faz uso de todas essas coisas para nos ensinar e para nos trazer de volta para Ele. Nós somos privilegiados. Hoje nós somos privilegiados, talvez você não entenda o que eu estou falando. Talvez você fique pensando, não, esse homem está louco. Ele está falando que ele é privilegiado. Nesse tempo, nessa angústia, nessa amargura que muitas pessoas estão passando. Mas nós somos uma igreja profética. Nós ouvimos a voz do Senhor. Nós sabemos aquilo que está sendo produzido desses dias. Depois desses dias, nós vamos avançar
de uma forma que você, ou melhor, nós, nunca vimos. Eu quero animar o seu coração, eu quero animar a sua vida, eu quero animar a sua casa, eu quero animar a sua família, para que você entenda e você vai viver coisas que você nunca viveu, coisas extraordinárias, porque o Senhor está colocando todas as coisas em ordem. O mês de agosto é o chamado mês dos novos começos, é o mês 8. Então, veja que nós começamos a intercessão no dia 1 de agosto e vamos com ela até o dia 31 de dezembro. Por que agosto? Porque agosto é novos começos. Nós estamos começando coisas novas nesses dias. Talvez as pessoas falem, não, ele não sabe o que ele está falando. Não importa. O que importa é aquilo que nós ouvimos de Deus, como igreja profética. O que importa é nós estarmos posicionados naquilo que o Senhor tem preparado. Noé precisou de 120 anos para construir um barco que ninguém conseguia ver qual era a razão daquele barco. As pessoas falavam, o que, que esse homem está construindo um barco? O que, que esse homem está fazendo? Mas na verdade, havia um propósito, né, naquele lugar. Mas ninguém ficou atento. Muitas pessoas não estão atentas àquilo que está acontecendo hoje. Não estão atentas àquilo que está sendo pregado hoje. Aquilo que o Senhor tem ministrado nesses dias, ninguém entendia o que aquele barco significava. Ninguém conseguia entender que o Senhor estava, a partir daquele barco, estabelecendo um novo ciclo para a humanidade. E às vezes as pessoas estão distantes, elas não estão vendo. Só tem o olhar para a pandemia, só tem olhar para a má notícia, só tem olhar para as coisas materiais e não consegue observar aquilo que o Senhor está construindo nesses dias. E sempre o Senhor fala para alguém. E esse alguém hoje que ouve a voz do Senhor é a igreja. Só a igreja é capaz de entender, por causa do Espírito Santo, o que o Senhor está falando hoje. Somente a igreja tem a resposta para esses dias. Porque o Senhor fala com a igreja, fala com o seu corpo. A igreja é o corpo de Cristo sobre a terra. Deus falou para um ancião de 75 anos. Eu vou produzir um povo a partir da sua vida. Uma nova descendência tão numerosa que ninguém vai conseguir contar. Mas a partir de um homem, ninguém ficou atento àquele homem. Ninguém viu aquilo que Deus estava construindo na vida daquele homem. Só sabia que aquele homem saiu da sua casa, saiu da sua parentela, pegou todos os seus bens, pegou sua esposa e foi em busca de uma nova terra, de um novo lugar, porque o Senhor falou, vou estabelecer um novo povo, eu vou estabelecer um novo ciclo da humanidade sobre a sua vida. E isso é muito interessante. Mas quem estava atento naquele homem? Eu imagino quantas vezes aquele homem deve ter partilhado com os outros. Olha, eu saí da minha terra, aonde eu estava instalado, com família, com bens, com riquezas, porque o Senhor me mandou ir para uma outra terra, que ainda não sei aonde é. Mas eu vou em busca disso.
E ainda vai ter mais, ele vai fazer, vai edificar um povo a partir da minha vida. Abraão, você tem certeza disso? A partir da sua vida? Você já está velho, como que você vai gerar um filho? E a sua mulher? Ela não tem mais regras, ela não tem aonde você vai gerar esse filho? E as pessoas não observavam aquilo que Deus estava construindo na vida a partir daquele casal. Mas sempre tem alguém que Deus usa para produzir algo novo, para estabelecer um novo ciclo. Isso é interessante, né? Porque Deus vai construindo a sua história, né? Deus estava findando um ciclo de escravidão, outra história já, de 430 anos. O povo estava escravizado no Egito, para dar início a uma terra abençoada, que tinha leite e mel em abundância. Então, imagine um povo, 430 anos, escravo, preso. Daí Deus levanta um homem, chamado Moisés, para que ele fosse ali e pegasse aquele povo e conduzisse aquele povo. A única pessoa que sabia para onde estava indo era Moisés. Era a única pessoa que sabia com aquele povo. Falou, eu vou tirar vocês das mãos do faraó, eu vou tirar vocês da escravidão e vou levar vocês para uma terra onde mana leite e mel. Eu vou levar vocês para uma terra onde vocês serão livres, onde vocês vão desfrutar de uma qualidade de vida. Mas Deus falava com Moisés. E eles andaram naquele deserto e eles não conseguiam ver. Eles não estavam atentos para aquilo que o Senhor estava falando. Eles só estavam olhando para aquilo que eles estavam preocupados com o deserto, com o tempo, que não tinha comida, que não tinha carne, que não tinha isso. Mas Moisés sabia onde Deus estava levando. E Moisés é uma figura de Cristo. O Senhor sabe aonde Ele está nos levando. É interessante como Deus vai trabalhando por ciclos. E a Bíblia toda é marcada por ciclos, por histórias, por pessoas que estão atentas à voz de Deus. Deus ficou por 400 anos em silêncio. É o período interbíblico. 400 anos. Não foi um dia, não foi dois. Nenhuma promessa. Nenhuma palavra profética nesse tempo. Nenhum profeta nesse tempo. De Malaquias até o nascimento de João Batista. E João Batista começa a falar do fim de um ciclo. E começa a falar de um outro ciclo. Qual era o ciclo que João Batista começa a falar? Da chegada de Jesus, o nosso Salvador. E ele fala, está vindo aquele que está trazendo o reino de Deus. Está vindo aquele que eu não sou digno de desatar a sua sandália. Arrependei-vos, para que vós saiba quem está chegando. E ninguém dava bola para João Batista. Mas João Batista estava atento
a voz do Senhor. O que eu quero te chamar nesta noite, atenção, é para que você esteja atento à voz do Senhor. Esses dias nós estamos vivendo e falando que nós somos livres para voar. Sob o comando da voz do Senhor. Não é sobre a voz da mídia. Não é sobre a voz das pessoas. Não é sobre a voz dos políticos. É sob o comando da voz do Senhor. Então você veja que o Senhor fala. O Senhor tem falado neste tempo. E nós estamos dizendo hoje, na cidade de Taubaté, no dia 4 de agosto de 2020, que o Senhor está fechando um ciclo em toda a humanidade, em toda a história. Esse ciclo está sendo fechado. Você já parou para imaginar quantas promessas que estavam aqui através dos profetas ficaram retidas? Você já imaginou que o profeta Isaías, 600 anos antes de Cristo, ele falou que viria alguém que tomaria as nossas dores, as nossas enfermidades, as nossas iniquidades, as nossas maldições, que ele tomaria sobre si e produziria uma liberdade? Quando o profeta Malaquias fala para os pais voltarem para os filhos e os filhos para os pais, 400 anos essa palavra parada. Mas chegou um dia em que tudo isso é ativado. Então o Senhor trabalha por ciclos. O Senhor ficou em silêncio, estabeleceu um novo ciclo. Leia sobre Davi, leia sobre Samuel, sobre os profetas, leia os Salmos. Quantas coisas estavam por vir, e tudo ficou parado. Eu imagino, passou 10 gerações de 40 anos, sem que o Senhor falasse nada. E eles guardavam aquilo no seu coração. E que tudo estava por vir, e tudo foi desatado, e tudo foi consumado na pessoa de Jesus. Onde começa na humanidade um novo ciclo, uma nova história, aonde hoje ainda nós desfrutamos disso. Por quê? Porque ele trouxe algo definitivo, ele trouxe o reino, ele trouxe o céu para a terra, justiça, gozo e paz. Ele falou, como nós vivemos no céu, o pão nosso de cada dia nos dá hoje. Né? Para que a gente pudesse viver o céu. Para que a gente experimentasse o céu, assim como é no céu. Vai ser aqui na terra. Esse é o ciclo que nós começamos. Estamos nele. Então, meu amado, você que está em casa, me ouvindo, hoje é uma noite que eu quero que você receba essa palavra na sua vida. O apóstolo Paulo, na carta à igreja de Roma, eu prefiro dizer a igreja da localidade, porque dá mais sentido de corpo. Se falasse dos cristãos, não. Carta à igreja de Roma. Carta ao corpo que estavam na igreja de Roma. Que isso está lá em Romanos, no capítulo 8. Se nós pegarmos e abrirmos a nossa Bíblia, Romanos 8. Nós vamos ver quanta coisa interessante o apóstolo fala, o apóstolo Paulo fala, o capítulo 8,
tem um nome dado pelos homens que é, a partir desse texto aqui, a partir do versículo 28, chamado o hino da vitória. O hino da vitória. Olha quantas coisas o Senhor fala para a sua igreja neste hino da vitória. Ele fala assim: tudo concorre para o bem daqueles que amam a Deus. Vai anotando aí quantos benefícios, quantas coisas o Senhor fala nesse cântico de vitória. Quantas coisas Ele tem reservados para nós. Ele fala que Ele nos predestinou. Nós somos chamados, predestinados a sermos a imagem do Seu Filho, do Cristo ressuscitado. Deus está falando, nós fomos predestinados a ser a imagem do Filho. Ele fala que Ele nos predestinou, que Ele nos chamou, que Ele nos justificou e Ele nos gloriou. Olha quanta coisa a carta de Paulo, esse cântico da vitória, é liberado sobre a sua vida e sobre a minha vida, sobre a vida da igreja, sobre o corpo de Cristo. E ele continua: se Deus é por nós, quem é contra nós? Quem poderá nos vencer? Né? Ele diz que não poupou o seu filho e o entregou por nós, que ele nos dava todas as coisas. Tudo isso está aqui neste capítulo aqui, 8, a partir do verso 28. Vai lendo com atenção quantas coisas. Ele fala: quem pode nos acusar? Né? Hoje as pessoas têm medo disso. Ele fala: quem pode nos acusar? Porque Ele nos justifica. Nós temos um Deus, e Cristo nos justificou. Quando Ele nos deu uma nova vida, nós somos justificados por Ele. Ele nos justifica, Ele vem em nosso socorro, Ele nos ajuda, Ele nos apoia. E continua: quem os condenará? É Cristo quem morreu e intercede por nós. Quem pode nos condenar? Quem está em Cristo, julgado está. Ninguém pode nos condenar. Porque Cristo já fez isto por nós. E o apóstolo Paulo continua falando a respeito disso. Ele fala: quem nos separará do amor de Cristo? Quem pode nos separar do Senhor? Qual força? A tribulação pode afastar? Não pode. A angústia? Não pode. A perseguição, a fome, a nudez, o perigo, a espada. Ele fala que quem nos separará? Não há quem nos separe deste amor. A única pessoa que pode separar deste amor somos nós mesmos. E a si mesmo é uma separação unilateral. Porque Ele nunca nos separa. Ele nunca nos deixa. Ele liberou uma palavra: eis que estarei convosco todos os dias. Não é um dia, não é um mês, não é um ano. Então, quem nos separará? Ele diz que somos entregues à morte o dia todo. Mas que em todas essas coisas, nós somos mais que vencedores. Repita aí comigo, onde você está na sua casa: somos mais que vencedores. Repita aí para a sua família: nós somos mais do que vencedores. Fale aí para a sua família: olha, essa tribulação que nós estamos passando, essa luta que nós estamos passando, isso é momentâneo, porque nós somos mais do que vencedores. E daí ele continua falando: nem a morte, nem a vida,
nem os anjos, nem os principados, nem as potestades, nem o presente, nem o futuro. Nada, nada, nem altura, nem profundidade. Ele coloca as coisas numa dimensão de infinito. Ele coloca numa dimensão aonde a nossa mente não consegue alcançar. Tão grande amor por nós. Quem nos separará? Outra criatura, profundidade. Não pode nos separar do amor de Deus, que está em Cristo Jesus, nosso Senhor. Nós estamos guardados, nós estamos blindados nele. Nós estamos guardados e blindados nele. Nós estamos também num tempo de 12 anos de terra de adoradores. Quem tem observado, quem está atento àquilo que o Senhor está produzindo nessa terra? Quando ele falou, mudo o nome dessa cidade, eu coloco nessa cidade o nome de terra de adoradores. Será uma terra onde as pessoas vão sentir a presença do Senhor, aonde os índices de violência serão baixíssimos, de fome, de desemprego, de divórcio, de enfermidade. Quem está observando isso? Quem está atento a isso nesse tempo? Nós estamos falando isso há 12 anos. Mas nós sabemos como funciona isso. Mas nós sabemos que o Senhor é fiel para cumprir. E nós estamos vendo dia após dia, a mudança nesta terra. As pessoas vão passar aqui pela Via Dutra e vão sentir o impacto do Espírito Santo. As pessoas vão querer parar nessa cidade. As pessoas vão se arrepender dos seus pecados. As pessoas serão curadas quando passar por esta terra. Nós estamos nesses 150 dias de intercessão e o Espírito Santo nos inspira, não para o passado, mas ele nos inspira para o futuro, para aquilo que ele tem reservado para nós. Assim como ele tinha reservado, depois daqueles 400 anos de silêncio, o que ele tinha reservado depois daqueles 400 anos, o Salvador que viria. O máximo, o alfa e o ômega estaria conosco. Então, eu quero falar para você, deixa o passado. Outro dia vi um pregador falando, e ele falava, o que Satanás quer na nossa vida, é que a gente esteja focado no passado, o que não deu certo, na tristeza, em tudo que já passamos, talvez na fome, no sofrimento, nos pecados, mas Deus não quer isso, porque ele sabe que você no passado, você estava na mão dele. Agora, quando você olha para o futuro, você sabe aquilo que o Senhor tem reservado para você. Aquilo que o Senhor tem preparado para você. A bênção, a família, o emprego, enfim, aquilo que você quiser nomear. Então, o nosso futuro é glorioso. O nosso passado. O apóstolo Paulo fala, prossigo para o alvo. Eu prossigo para o alvo. As coisas que para trás ficam, então, já são passados. O Senhor está nesse tempo, nos levando pela mão. O Senhor está nos tomando pela sua mão poderosa. Ele está nos conduzindo nessa década de governo. O Senhor está tomando as nossas mãos nesse período de intercessão. E está nos levando para o ano de 2021. Todo esse processo que nós estamos fazendo, todo esse processo que nós estamos vivendo, é para chegarmos em 2021, num novo ciclo, num novo tempo, de uma outra forma, de uma outra maneira. E ele nos deu este ano de relacionamento e reconciliação. E o maior relacionamento que a igreja tem que ter é com o Senhor.
A maior reconciliação que a igreja tem que fazer é com o Senhor. Se nós reconciliamos com Deus, nós reconciliamos com todas as pessoas. Não tem jeito de você reconciliar com Deus e não reconciliar com as pessoas. Então, relacionamento e reconciliação é um chamado de Deus para nós irmos até Ele e começarmos por Ele. E esse tempo nós vamos estar vivendo ainda mais intenso neste período de intercessão. Os testemunhos já estão chegando. Nós já estamos vendo as pessoas falando aquilo que o Senhor está produzindo. Nós não estamos fazendo essa intercessão, não é em função daquilo que Ele vai nos dar. Mas tudo que nós estamos fazendo é em função daquilo que quem Ele é. Nós não nos movemos por coisas. O nosso amor não é por coisas. O nosso amor é pelo Senhor. Nós sabemos a obra dEle, primeiro, que Ele fez na minha vida. Da onde tirou? Da onde curou? O que Ele fez? O que Ele produziu na minha vida? Então, hoje, tudo que eu faço, tudo que eu quero produzir é para agradar a Ele. Reconhecendo quem Ele é. Esse é o grande desafio neste tempo. Esse é o grande desafio num tempo de relacionamento e reconciliação. E eu quero ler aqui para vocês um testemunho que a Vanessa Almeida teve uma visão no domingo no culto. E a visão que ela teve era o seguinte, enquanto ela olhava para a equipe de adoração, que todos estavam parados, mas o ambiente ao redor deles se movimentava. E em alguns momentos o ambiente se movimentava de forma muito rápida, né? Coisa ganhando uma velocidade tremenda. E ela falando, contanto eu não conseguia ver as paredes, contanto que eu conseguia ver as paredes da igreja caindo, máquinas de obra quebrando as coisas, o dia clareando, a noite se pondo e as pessoas se movimentando, muitas vezes, muito mais rápido que o pessoal da adoração. Era como se as coisas do lado de fora estivessem acontecendo muito mais rápido. Uma aceleração das estações mesmo. Aí eu vi da parte de Deus que Ele estaria acelerando as coisas ao nosso redor. Deus está trabalhando ao nosso favor. Quando nós estamos aqui, Ele está trabalhando ao nosso redor. Nada está parado. Ele não está descansando, Ele não dorme, Ele não descansa. O anjo de Israel, mas Ele está trabalhando. E ela diz, fiquei impactada e maravilhada com tudo aquilo que eu vi. Amém? Colossenses, carta de Paulo à igreja de Colossos, para o corpo de Cristo que estava em Colossos. Capítulo 2. Versos 1, 2 e 3. Quero que saibas quão grande combate tenho por vós. Essa palavra é tremenda. O que que Paulo está falando para a igreja de Colossos? Eu tenho combatido por vós. Paulo estava combatendo pelos colossenses, pela igreja de Colossos, com a espada. Paulo estava pelejando com alguém? Não. Paulo estava pelejando em intercessão. Paulo estava lutando por aquela igreja, estava indo diante do Senhor por aquela igreja. Ele fala, grande combate tem por vós. Ele estava intercedendo pelos colossenses e pelos que estão em Laodiceia. E quantos não me virem em pessoa, combato, intercedo, para que os seus corações sejam consolados. Essa tem sido uma intercessão desses dias, para que os vossos corações sejam
consolados. E nós, como igreja, estejamos unidos em amor. Nós não estamos unidos em dinheiro, nós não estamos unidos por coisas, nós estamos reunidos. Hoje nós estamos mais de 300 pessoas intercedendo 4 vezes ao dia, unidos em amor. Estamos orando, não por mim, não, nós estamos orando pelo corpo, estamos orando por cada pessoa, para que cada pessoa não se desfaleça nesse tempo, para que cada pessoa entenda aquilo que o Senhor está produzindo nesse tempo. Nós não estamos abandonados, Deus não se esqueceu de nós. E daí, por isso, para que os corações sejam iluminados. Unidos em amor e enriquecidos na inteligência, na plenitude da inteligência, para o conhecimento do mistério de Deus, que é Cristo. A cidade de Colosso era uma cidade onde a cultura, o conhecimento era muito intenso, era uma cidade cabeça, a gente diria hoje. Colosso era como se fosse o Vale do Silício daquela época. Então, por isso, Paulo ora e fala: para que vocês sejam iluminados, eu tenho algo muito maior do que essa cidade, do que essa cultura tem. Então, para que vocês sejam enriquecidos, sejam consolados, sejam iluminados em amor, enriquecidos, para que o Senhor desse para a igreja daquele lugar inteligência plena, plenitude de inteligência em Cristo, descobrindo tudo aquilo que o Senhor tinha. Porque o apóstolo Paulo sabia que o Senhor tinha muito mais para dar a eles. E o apóstolo Paulo fala da inteligência que está em Cristo. O apóstolo Paulo fala aonde estão ocultos todos os tesouros da sabedoria. E Paulo fala da sabedoria e da ciência. Precisamos entender isso, que o apóstolo Paulo, que o Senhor nos dá sabedoria, não apenas para as questões que se refere ao reino, não, ele nos dá inteligência para descobrirmos a ciência, para que a gente possa avançar na ciência. Quanto mais nós estamos ligados a ele, quanto mais ele nos ilumina, mais nós podemos avançar na ciência. É tremenda a oração de Paulo, essa oração intercessória de Paulo, da carta de Paulo à igreja de Colossos. E esse período de intercessão tem por objetivo destravar tudo o que está travado na sua vida. Nós estamos batalhando por isso. Eu tenho falado para o Senhor sobre os anjos. O Salmo 91 diz que o Senhor dá ordem aos teus anjos, aos anjos dele, a nosso respeito. E é interessante a gente entender isso, né? Até faz parte daquilo que nós escrevemos, né? O Senhor dá ordem aos teus anjos a nosso respeito, eles obedecem à voz do Pai. O Pai fala, eles fazem, eles agem, eles são ministradores, eles lutam, eles guerreiam, eles estão juntos, né? E quando eles obedecem, não há nada que os detenha. Não há nenhum obstáculo capaz de deter um anjo. Não tem parede, não tem grade, não tem cela, não tem porta, não tem tempo, não tem espaço, não tem profundidade, não tem nada. Eles obedecem. Nenhum obstáculo, nem físico, nem espiritual. E daí tem a passagem onde o anjo abriu as portas da prisão e conduziu os apóstolos para lá fora. Também, que eram os apóstolos Paulo e Silas. Também o anjo libertou Pedro do cárcere, sem que fosse visto pelos guardas. Os guardas, Pedro saiu de dentro da cadeia, abriu as portas, um portão pesadíssimo. E o
os guardas não viram. Tudo isso por quê? Porque a igreja estava orando, intercedendo pela sua vida. Os anjos estiveram com Paulo, com João, na ilha de Patmos, está lá em Apocalipse. Então, o Senhor dá ordem aos teus anjos a nosso respeito. Nós precisamos, como igreja, voltar a entender o papel dos anjos. Nós não cultuamos a anjos. Nós não pedimos para anjos. É o Senhor, nós falamos com o Senhor. E o Senhor dá ordem aos anjos a nosso respeito. Então, também se você pegar lá no livro do profeta Daniel, capítulo 10, verso 13. O anjo vem em socorro a Daniel. O príncipe da Pérsia estava retendo algo que precisava chegar até Daniel. Então diz que por 21 dias Daniel orando e não chegava. Daí o Senhor envia o seu anjo Gabriel, que enfrentou o príncipe da Pérsia e deu a vitória a Daniel. Então, nós queremos, nesse tempo, estar intercedendo, e quero pegar você hoje, quero que você esteja ligado, eu tenho mais alguns minutinhos. Eu quero que você esteja ligado naquilo que o Senhor quer falar. Ele quer destravar a sua vida. O que na sua vida pessoal está travado? O que na sua vida pessoal está parado nesse tempo? O que você está pelejando? Nós entramos nessa briga com você. É pela sua família? O Senhor vai tocar na sua família, vai tocar nos seus filhos, vai tocar no seu relacionamento, vai tocar no seu marido, vai tocar na sua esposa. Porque nós estamos intercedendo para que a sua família entre em perfeita harmonia. Nós estamos trabalhando para isso. Deus vai destravar sobre a sua vida os projetos que estão parados. Quantas pessoas querem empreender, quantas pessoas querem avançar, quantas pessoas querem construir algo novo, e não tem coragem, e não se animam, e não dão um passo, e tudo isso aí, nós estaremos orando e destravando. Diga comigo, destravando. Essa é uma palavra desses dias, destravando tudo o que estava parado. Destravando os negócios. Hoje eu estava com o irmão da igreja, e ele falou, nesse período da pandemia, e ele não vende remédio, ele não vende máscara, a atividade dele não é nada disso, mas a atividade dele está crescendo, o Senhor está destravando a sua atividade empresarial, porque o Senhor não depende dessas coisas, o Senhor não depende de nada, é Ele que dá a ordem, Ele fala, faz, haja luz, e existe luz, e acabou. Então nós estamos nesses dias, você quer empreender, Deus vai ativar isso, Deus vai criar caminhos, vai criar oportunidades. Quantas pessoas com processos na justiça, de forma injusta, mas o Senhor também, nós estamos intercedendo por você, pelos seus processos. Quantas pessoas têm precatório para receber? Quantas pessoas têm indenização para receber? Quantas pessoas estão dependendo de um parecer da justiça para que a sua vida ande? Esses dias nós estaremos intercedendo por você nessa área. Mas eu preciso que você venha junto. Eu preciso que você acerte a sua vida. Eu não vou ficar intercedendo se você não cria condição para que isso chegue na sua vida. Isso não é uma varinha mágica, isso é uma resposta que nós damos a Deus por aquilo que Ele é, pela sua bondade, e temos entendimento daquilo que Ele pode fazer por nós. Nós não estamos falando algo que inatingível. Nós não estamos falando algo da nossa imaginação, nós estamos falando de algo que nós estamos sendo inspirados pelo Espírito Santo. Esses dias, tudo isso aconteceu por uma forte inspiração do Espírito Santo de Deus. Isso são madrugadas de oração, são madrugadas que nós acordamos, a equipe de intercessão, os ministros clamando ao Senhor, e o Senhor vai inspirando aonde bater, como fazer, as palavras proféticas estão chegando.
Essa é a vantagem de uma igreja profética. Nós não estamos parados no passado, nós não estamos parados no presente, nós conhecemos o futuro e por isso nós podemos falar que algo melhor está vindo, que o melhor está por vir, que um ciclo está se encerrando nesse tempo e algo novo vai vindo. Nós estamos intercedendo pelas suas finanças. Agora, o que adianta o senhor interceder pelas suas finanças se você não é fiel? A minha oração perde a força. Quando você não entende, esses dias o senhor me deu uma frase. Que a gratidão precede a generosidade. E a generosidade te leva à prosperidade. Quer ser próspero? Seja generoso. Você quer ser generoso? Seja grato a Deus. Seja grato a Deus. Porque você só é generoso se você for grato. Quando você entende, Senhor, eu sou grato. Obrigado pelo aquilo que o Senhor tem me dado. Uma pessoa vem e te pede um auxílio. Está aqui, meu irmão. Uma pessoa vem e pede outra coisa. Então, a generosidade. Deixa eu voltar. A gratidão precede a generosidade. E a generosidade precede a prosperidade. Andam juntos. Então, sou grato. Senhor, obrigado. Obrigado por aquilo que o Senhor me dá. Obrigado por aquilo que o Senhor é. Pai, obrigado. Obrigado pela minha casa. Obrigado pela minha comida. Obrigado pelo meu alimento. Obrigado pela minha família. Senhor, eu sou grato. Eu sou grato. Senhor, obrigado por esse dia, todos os dias. Os dias estão amanhecendo maravilhosos. Senhor, obrigado. Senhor, obrigado porque o dia está seco. Ah, Senhor, obrigado porque o dia está chovendo. Ah, Senhor, obrigado porque está frio. Ah, obrigado porque está quente. Gratidão. Essa é uma chave de sucesso. Eu estou entregando na mão de vocês hoje. Chaves. Chaves. Chaves de vitória. Chaves para destravar. Ele diz que as portas de bronze, que os cadeados, que os ferrolhos já se abriram. Cristo abriu toda a porta de bronze, todo ferrolho, todo cadeado. Já estão abertas para nós. Nós temos a chave da vitória. Nós estamos no Senhor. Caminhe no Senhor, nos seus princípios, nos seus valores, na sua palavra. Nós somos predestinados. Ah, o Senhor não me deu um bom casamento. Não, o Senhor te deu qual a maneira de casar? Está aqui. Não vos junteis a jugo desigual. Que comunhão tem entre luz e trevas? Ah, não, vou fazer uma sociedade. Ah, não, mas o meu sócio é de uma outra fé meio esquisita aí. Você se junta a ele. Não, você está predestinado à vitória se andar de acordo com essa palavra. O Senhor está me trazendo nessa noite aqui. Me deu vontade de estar aqui para destravar sobre a sua vida tudo que está parado. Entregar para vocês chaves de bênção. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. E nós vamos continuar avançando. É impressionante a equipe profética, o Senhor falando, as pessoas que fazem parte. Como Deus está falando nesses dias, quantas palavras que nos animam. O Senhor não nos deixa, né? Diz que o fogo queima continuamente no altar. Qual é o altar do Senhor? Somos nós. O fogo do Espírito tem que queimar em nós. Eu vi lá ter um pupurri do Asaf Borba, 21 minutos só de canto do Espírito Santo. Eu navegarei no oceano do Espírito. Nossa, isso às vezes eu acordo às 2 horas da manhã, 3 horas da manhã e ligo lá. Isso traz paz. E só música do Espírito Santo de Deus. Porque eu quero alcançar. Navegar no oceano do Espírito é algo tremendo. Quero convidar você a pedir para o Senhor dar ordem aos anjos ao teu respeito. Quero pedir, nós somos a igreja do terceiro céu, né, onde nós temos a plenitude
de buscar tudo aquilo que o Senhor tem para nós. Vamos mudar, vamos avançar, em nome de Jesus. Se você está na sua casa, fique em pé. Tome os seus filhos pela mão, tome o seu marido pela mão. Faça uma corrente dentro da sua casa. Faça um compromisso na sua casa. Eu quero estar liberando isso sobre a sua vida nessa noite, em nome de Jesus. Pai amado, em nome de Jesus. O Senhor me trouxe da minha casa. O Senhor me tirou de onde eu estava. O Senhor trouxe esse desejo santo de vir aqui para trazer essa palavra de ânimo e de vitória. Pai, eu quero interceder nesta hora pelas pessoas que estão em casa, cansados, desanimados. Quantas pessoas pensando em largar de tudo. Quantas pessoas pensando nesse tempo em tirar sua própria vida. Quantas pessoas falando que não quer mais te servir, Senhor. Mas o Senhor me trouxe hoje aqui para trazer ânimo a essas pessoas. E a palavra ânimo é o Senhor dentro. Pai, quero pedir que teu Santo Espírito seja ativado em cada vida nesta noite. Em cada lar, em cada trabalho, em cada negócio. Pai, quero pedir que os teus anjos estejam sobrevoando todo esse ambiente de adoração. Porque onde tem adoração, tem anjos. Aonde tem adoração, tem anjos ministradores. Aonde tem adoração, tem anjos servindo. Pai, quero pedir que sejam liberados os teus anjos para que movimente tudo aquilo que está parado. Tudo aquilo que está parado, os teus anjos hoje começam a colocar em movimento. Os processos, o que está parado na justiça, o que está segurando as finanças. Pai amado, em nome de Jesus. Em nome de Jesus, dá ordem, Pai. Eu repreendo agora, em nome de Jesus, todo demônio que tem paralisado as coisas na sua vida, na sua casa, nos seus negócios, na justiça, aonde quer que seja. Agora eu dou uma ordem, em nome de Jesus, solta! Em nome de Jesus! Em nome de Jesus! E amanhã, ou hoje ainda, nesta madrugada, as coisas começam a ser movimentadas. E as pessoas começam a receber da parte do Senhor tudo aquilo que o Senhor tem reservado. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Libero palavras de cura divina. Nós levantamos nesses dias uma muralha de proteção, de cura divina. Então, se você está enfermo, repreendo em nome de Jesus e libera uma palavra, libera a palavra da cruz que o Senhor tomou sobre si, todas as nossas dores e enfermidades, seja curado agora, toque, Senhor toque agora, aonde está enfermo, em nome de Jesus, amém, amém, obrigado, Deus abençoe vocês, amo cada um de vocês, penso em cada um de vocês, todos os dias, tenho trabalhado todos os dias, das 8 da manhã até meia-noite, às vezes 1 hora da manhã, olhando, buscando, ouvindo, trabalhando, escrevendo, perturbando a Patrícia, perturbando a Jéssica, perturbando os pastores. Você prega, você faz, porque o Senhor tem nos animado nesse tempo. Um forte abraço, em nome de Jesus. Deus os abençoe. Bem. Governar é uma questão de tempo para quem aprender a andar aliançado.